Oi, gente, tudo bem? Hoje vamos ensinar como limpar o cache do aplicativo gov.br no celular Samsung. Mas antes disso, gostaria de pedir que se inscrevam no meu canal. Bom, gente, estou falando do celular Samsung Galaxy A70 e ele está no Android 11, tá? Há duas formas de limpar o cache do aplicativo gov.br e acredito que uma das duas formas que eu vou ensinar pode ser que funcione em outros celulares Samsung e outros celulares Android, tá? Então vamos em configurações do celular. Vamos vir aqui embaixo em aplicativos e vamos procurar aqui o aplicativo gov.br. Está em ordem, tá? Está logo aqui, eu clico. E aí, gente, eu venho aqui embaixo em armazenamento. E aí, eu venho aqui embaixo no canto direito em limpar cache. Vou para a tela inicial do meu celular, somente para ensinar a segunda forma de limpar o cache do aplicativo gov.br. Clique seguro firme no aplicativo gov.br e venho aqui em cima, neste com o círculo, eu clico. Venho novamente aqui embaixo em armazenamento. E aí, eu venho aqui embaixo no canto direito em limpar cache, certo? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado da dica. Até a próxima. Tchau, tchau.